galera da T-Motors, beleza? Hoje com mais um SUV compacto, Honda HR-V. A fórmula que a Honda usou para roubar o primeiro lugar do ranking dos compactos, dos SUV compactos, foi a versatilidade do Fit, jeitão de CR-V e motor de Civic. E o que está dando certo até agora? Não é à toa que o carro tem fila de espera. Bom, este motor é um motor 1.8 16 válvulas do Civic. Ele equipa todas as versões da HR-V. E casou muito bem com o peso do carro de 1.276 kg. Este motor tem 140 cavalos a 6.300 RPM e um torque de 17,4 kgfm a 5.000 RPM. Ele possui um câmbio automático do tipo CVT, que simula 7 marchas variáveis. É um câmbio de variação contínua. Tem opções de troca atrás do volante e tem a opção Sport. Quando você coloca a opção Sport, ela aumenta 1.500 RPM nas trocas de marcha. E o conjunto motor e câmbio desse carro foi muito bom, casou muito bem com a HR-V, porque ela tem um ótimo índice de consumo, ela faz 9 km por litro no álcool, e a fábrica divulga um 0 a 100 de 11 segundos, que a gente vai testar no final, a gente vai ver se é isso mesmo, se é melhor, se é pior. Com relação à estabilidade desse carro, é um carro que utiliza a suspensão independente tipo MacPherson na dianteira e eixo de torção na traseira. Ele é um carro que filtra bem as imperfeições do piso e deixa o carro bastante macio, mas não estável, não tão estável quanto seria uma suspensão independente nas quatro rodas. Design desse carro é muito bonito por fora, muito bem acabado, detalhe para lanterna traseira, farol dianteiro, aerofólio, a linha que segue em toda a lateral e finaliza na maçaneta traseira, que inclusive é embutida, dá um ar de coupé para o carro, inclusive de longe parece ter duas portas, e é um detalhe que fica bonito para o carro, dá um ar diferenciado, né? Tira um pouco o ar do SUV, aquele, né? Já internamente, ele é bem acabado, ele usa material bom, mas ele não é do tipo macio o painel, ele é um painel de plástico duro. Ele tem alguns detalhes como o console central elevado, que dá um ar mais esportivo no carro, deixa você separado do passageiro e dá uma impressão de que você está no cockpit, que você está bem aconchegante, né? Fica bem acoplado. O painel tem todos os comandos, inclusive o kit multimídia. É virado para o motorista, isso também dá um ar mais esportivo. E uma coisa que é bem bacana também deste carro, em todas as versões, a gente está com a mais top, ela tem todos os opcionais possíveis, rack de teto, sistema multimídia com todas as entradas, USB, tomada 12 volts, mas o legal deste carro é que você, para todas as versões, você tem o freio de mão eletrônico e tem o brake holding, que é um sistema que facilita, o carro para sozinho, você pode soltar do freio, ele não anda, enfim, facilita bastante isso no dia a dia. Agora, uma coisa que impressiona bastante nesse carro é o espaço interno. 5 pessoas viajam com muito conforto e segurança. Ele tem airbags por todo lado, cinto de 3 pontos para todos os ocupantes, encosto de cabeça para todos os ocupantes, e o espaço atrás é privilegiado ainda pelo assoalho, que é plano. Ele não é exatamente plano, mas ele é bem mais plano que o da Tiguan, por exemplo, que é mais alto. Foi um dos pontos que eu
ainda critiquei no vídeo que a gente fez. E com todos esses opcionais, ele se torna bastante seguro. O tanto de quantidade de airbag, encaixe para cadeira, encaixe Isofix para cadeirinha de criança. Agora, fora o espaço interno, esse carro tem o porta-malas bem amplo, ele tem 437 litros e com os bancos rebatidos ele pode chegar a 1.010 litros. O espaço é perfeito, é ótimo, principalmente para quem quer um carro versátil, né? O legal também deste carro é que você consegue levantar os bancos traseiros para você levar algo grande. Por exemplo, o porta-malas está lotado de coisas, você precisa colocar mais alguma coisa grande e não é legal pôr um vaso, por exemplo. Você não vai pôr em cima do banco. Você consegue levantar o banco e pôr o vaso no lugar do banco. Um detalhe de versatilidade perfeito. Faz bem jus ao nome da Honda mesmo, bem o que a Honda queria atingir. Uma coisa que eu achei que a Honda poderia ter oferecido, pelo menos como item opcional, é o sensor de chuva, sensor de farol e o espelho interno fotocromático. E infelizmente ela não disponibiliza isso na versão, nenhuma das versões. Em contrapartida, tem muitos outros opcionais, a roda, os retrovisores rebatidos eletronicamente, todos os itens de segurança que eu já disse, a direção é elétrica. Um detalhe bacana também que vale salientar, se você está andando num modo mais, numa tocada mais econômica, uma luz em volta do velocímetro fica verde. E se você está andando um pouquinho mais puxado, mais forte, no Tekken Sport e tal, ele fica branco. Isso é legal porque o carro vai te mostrando que você está gastando a mais e gastando a menos. Galera, agora está na hora de cruzar a 100. Vamos lá? Isso aí, galera, vamos pro 0 a 100. Realmente, ele bateu bem o que a marca divulga de 11 segundos, 10.95. Uma ótima marca por um câmbio CVT e um motor de 140 cavalos para o peso do carro. É isso aí. Bom, ótimo 0 a 100. O que eu tenho concluído do carro? É um carro que é muito bonito por fora, ele tem um espaço interno invejável, tem um bom acabamento, um bom pacote de itens opcionais e itens de série para todas as versões, desde de entrada. É um carro muito macio, é um carro econômico. E é um carro gostoso, grande. Eu teria. Isso aí, galera. Tem que agradecer o Zé Luiz, que é o gerente da Honda Versa. Quer fazer um ótimo negócio? Fale com o gerente. E muito obrigado novamente por assistir meus vídeos. Se inscreva no canal. Sejam o primeiro a assistir os vídeos, a receber os vídeos. Curtam nossa página
no Facebook, nossa fanpage no Facebook. E se beber, não dirige. Galera, muito obrigado. É isso aí. Até a próxima. Não esquece que tem novidade por aí. Valeu!